Falta mais um dia para você apoiar nossa campanha na Catarse do Manifesto Cyberpunks. O livro, organizado por Leonardo Folletto, em parceria com a editora Monstro dos Mares, reúne manifestos essenciais que, escritos nos anos 90, pronunciavam o que vivemos hoje, a rede tomada pelo neoliberalismo no Vale do Silício. Seus autores sugerem, ainda é possível lutar por uma internet livre e pelo direito à criptografia em defesa da privacidade.